Hoje, dia 7. E os meninos depois do banho. Lá com a minha mãe, que é a vovó. Chame eles aí. Todo mundo branquinho. Oh, brancão da vovó. Só agora que acabou de soltar. Vem, meu filho, meu filho. Daqui uma meia hora vão estar tudo vem, cheio de lama de meu filho, novo. vem, meu filho. Vem, meu filho, vem, meu filho, vem, meu filho. Deus. É o branco, gostoso. Tomou banho com a vovó, não foi? A vovó tá toda molhada. Deu banho nesses bebês dela. Ali é o Enzo, tá deitado. Lá vai o Você tá ceroso Morfeu. também, Enzo? O Enzo tá ceroso, Enzo. O Enzo tá ceroso, vovó. Oh, meu Deus, que banho gostoso. Vem, Alvin, vem. Vem, vem. É o Enzo. É o Morfeu, é o Morfeu. O Morfeu tomou banho gostoso, foi? Vovó deu banho. Meus amores. Amores da vovó, tomaram um banho gostoso. Agora vai pegar um solzinho para esquentar. Né? Agora, hein? É o branco, lindo. Então eles e a Maia. Mas a Maia tá ali embaixo. Oh, meu Deus. Tá lá mexendo tá nas todo coisas. Mundo celoso. É o Enzo. É o Enzo da vovó. Tomou um banho gostoso. É o Odin. É, Odin. Odin também tomou banho. Agora quem vai tomar banho é a vovó. Vem, fique perto. Chame eles pra ir. Chama o Odin. Odin, vem. Vem, Odin. Aí o vem. Johan. Odin, vem, Odin. Ó, ó o Enzo. Vem, Enzo. Fique em pé, Enzo, pra vovó. Quer ficar em pé, não? Ó, ó, ó a vovó com o Enzo. Eita, Enzo gostoso. É o Enzo. O Enzo tomou banho, ficou cheiroso. Vem, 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 vem. É o Odin. Oh, meu Deus, que carinho, que carinho, vovó. É. Oh, vovó. É o Odin da vovó. Eita, que meninão. Eita. Eita, agora vieram todos. Ei, que delícia. Eita, eita, que gostoso. É o branco. Morfeu, vem, Morfeu. Eita, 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 eita. Eita. Tô nem te vendo mais aqui. Lá vem a magrinha da Maia. Tá na gravidez psicológica dela. Ô, Maia. Tá só o Enzo aí. É, Branco? Chama o Branco, vê se o Branco vai. Branco! Tá aqui ele. Vai lá, rapaz, vai. Vem. Vem. Ó, vovó não deu banho em você? Vem, Odin, Odin. Vem, Branco, vem, Branco, vem, Branco, vem, Branco. Branco tomou banho gostoso. É o Branco. O Branco tem 8 meses. Foi. Vovó deu banho em vovó deu. Vovó deu banho branco. O Branco ficou branco. Ficou lindo. Tá com 8 meses, mas acho que vai passar os meninos tudinho já. Deles, né, Branco? É o caçulinha. Hein, Branco? Tá bom. Certo.